partido da causa operária. O candidato do PT, Lula, está em primeiro lugar nas pesquisas. É uma demonstração clara do repúdio do povo brasileiro ao completo desastre que foram os governos de FHC e dos partidos patronais como PSDB, PMDB, PL, PFL e outros. É um repúdio aos salários de fome, ao desemprego de milhões, à miséria e à exploração no campo e na cidade. Porém, um governo Lula não vai mudar essa situação. Lula está trazendo de volta todos aqueles que o povo já repudiou. Grandes empresários exploradores do assalariado como José Alencar e políticos desprestigiados como Sarney, Quercia, Milton Cardoso, Itamar Franco e muitos outros. Além disso, já declarou que vai pagar a dívida externa que estrangula o desenvolvimento do país e impede a melhoria das nossas condições de vida. O PCO chama os trabalhadores a votar contra tudo isso e a favor de um programa que atenda aos seus interesses e aos de todo o povo brasileiro. Meus companheiros e amigos operários, unidos vamos todos dar as mãos. No dia 6, não esqueça do refrão, quem bate cantão não vota no patrão. Vote 29, vote PCO de ponta a ponta. Rui Costa Pimenta, presidente.